sétima edição do programa Visitação Técnica foi para lá de movimentada. Foram 30 estudantes selecionados que vieram dos quatro cantos do Brasil para ver de perto como funciona o Superior Tribunal de Justiça. Boa tarde, pessoal. Eu sou Marília Braga, sou da Bahia. Boa tarde, meu nome é Helenice, sou de Aparecida de Goiânia, uma cidade da região metropolitana da capital. Estou muito feliz de ter sido escolhida pelo STJ, juntamente com mais 29 estudantes de outros estados, para poder estar aqui e representar o meu estado, da qual eu creio que esse momento é um momento ímpar, único, vem somente a somar no nosso currículo, no nosso conhecimento, em prol do que nós iremos aplicar nos nossos trabalhos jurídicos. A visita é organizada pela Coordenadoria de Desenvolvimento de Pessoas, que além de mostrar a estrutura do STJ, tem o objetivo de aproximar ainda mais o tribunal do cidadão. Essa foi a ideia. Eu criei esse programa há uns 3 anos e meio atrás, não tinha a menor ideia de como é que seria a aceitação. Para você ter uma ideia, a cada semestre pelo menos 1000 pessoas desejam participar e nós temos 30 vagas. E é exatamente isso, é conseguir trazer pessoas do Brasil inteiro, quer dizer, a gente tem gente do Acre, a gente do Rio Grande do Sul, para ter essa oportunidade de estarem conhecendo o STJ e vendo que dentro dessa estrutura toda aqui tem muitas pessoas preocupadas com a sociedade do Brasil. Durante a abertura, os estudantes assistiram a um vídeo institucional e conheceram o trabalho das secretarias de jurisprudência judiciária e dos órgãos julgadores. Um pouco de prática para quem até então só conhecia o tribunal pelos livros. Na verdade, fez um elo entre a teoria e a prática. Aquilo que a gente vê na academia, aquilo que a gente estuda nos livros, a gente pôde viver um pouco. A sua aplicação na prática, como funciona o trâmite de um processo, como funciona para se realizar uma citação, uma intimação, o voto de um ministro, as sessões. Então isso eu tenho certeza que vai agregar muito para a nossa vida profissional. É importante porque ele conhece na prática como funciona, né? Na faculdade, que nem eu disse, a gente não tem essa vivência. Então a gente está vendo o outro lado, né? Primeiro a gente tem os livros, a gente tem a jurisprudência, aqui a gente está vendo como é que se constrói essa jurisprudência. E nesse sentido. Eles também acompanharam uma sessão de julgamento e viram como é feita a digitalização dos processos. Não tem como resumir em palavras isso, assim, é um sentimento muito bom, um sentimento muito forte, muito agradável. Mas só daqui levando uma bagagem muito grande com relação ao sistema jurídico dentro do STJ. Com relação aos processos, hoje com essa virtualização que está acontecendo dos processos, né? Então assim, eu estou saindo com a bagagem muito cheia, muito, assim, vasta mesmo, muito boa. Mas o ponto alto desta edição foi a cerimônia de posse do novo ministro do STJ, Sérgio Buquina, que eles puderam acompanhar de camarote. Na prática, essa pompa nos tribunais, né? Sim, em qualquer lugar, né? Impressiona o jovem, né? Talvez ajude a que se desenvolva nessa área, né? Impressiona muito, né? Ainda mais num tribunal bonito como o nosso. Eu tenho a impressão que tem uma influência psicológica, né? Para mim também foi uma coisa assim, exclusiva, única. Nunca tinha, eu particularmente falando, participado de uma posse assim antes, né? De uma, como eu posso dizer, de uma solenidade tão grande, de tamanha importância para o nosso sistema jurídico, né? E para encerrar as atividades, os universitários foram recebidos pelo presidente do tribunal, o ministro Félix Fischer, que falou sobre o papel do STJ no sistema judiciário brasileiro. A rigor, o tribunal, o Supremo Tribunal Federal seria para apreciar matéria constitucional e nós somos um desmembramento do Supremo Tribunal Federal para matéria infraconstitucional. Alguns confundem como se nós fôssemos uma alteração do antigo Tribunal Federal de Recursos. Isso não é verdade, porque o Tribunal Federal de Recursos era um tribunal de apelação da Justiça Federal. Concentravam todas as apelações no Tribunal Federal de Recursos. Não é o nosso caso. O Tribunal Federal de Recursos desapareceu e surgiram os tribunais regionais federais, a Justiça Federal. E a nossa função é a função que era do Supremo, mas só que em matéria infraconstitucional. Quem chegou cheio de expectativa, voltou para casa entusiasmado, com mais bagagem e muitos sonhos. Vai servir também para alimentar nossos sonhos, para quem quer advogar, para quem quer a magistratura, para quem quer chegar ao cargo de ministro algum dia. Com certeza ajudou muito.